É lindo, não é? Nós observamos e guiamos. Nós os ajudamos em seu progresso. E os vimos realizando maravilhas. Através dos anos, nós nunca interferimos. Até agora. Obrigado. Ah, não tem de quê. Agora que o Capitão Rogers e o Homem de Ferro se foram, quem deve liderar os Vingadores? Eu posso fazer isso.